De São Paulo Boa noite aos nossos queridos ouvintes da rádio Sementes da Boa Nova. Que a paz de Jesus esteja convosco. Estamos transmitindo diretamente do Centro Espírita Joana de Ângeles, Ubatuba, São Paulo. Uma casa mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova. E a partir de agora iniciaremos as transmissões ao vivo de nossas palestras, que ocorrem todas as terças e sextas-feiras às 20 horas. Desejamos a todos uma ótima palestra. Boa noite aos presentes. Boa noite aos ouvintes da rádio Sementes da Boa Nova e aos internautas que nos assistem ao vivo. Estamos no Centro Espírita Joana de Ângeles, entidade mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova, em Ubatuba, São Paulo. Temos palestras todas as terças e sextas às 20 horas, que podem ser acompanhadas nos seguintes endereços: www.sementesdaboanova.org, rádio web, ou www.facebook.com, sementesdaboanova, ou através de nosso aplicativo que pode ser baixado na sua Play Store. Antes de iniciarmos os trabalhos desta noite, daremos alguns avisos. Durante as nossas palestras, ocorre a evangelização infantil, que atende crianças de 4 a 12 anos. Temos o atendimento fraterno, que ocorre todas as terças e sextas, das 18 às 19h45. Temos a biblioteca e livraria, que estão à disposição. Todos os dias, das 18 às 20 horas. Nossos cursos estão abertos a todos os interessados. O primeiro ano é o Evangelho segundo o Espiritismo. O segundo ano é o Livro dos Espíritos. O terceiro ano, o Livro dos Médiuns. Temos ainda o estudo do livro O Céu e o Inferno. Maiores informações direto na secretaria. Temos um clube de leitura, os encontros acontecem uma vez por mês. Nossas obras assistenciais abrangem o preparo da sopa aos moradores de rua, todos os sábados, das 15 às 18h30, e, e a sua distribuição será feita a partir das 19h. Temos a distribuição de cestas básicas às famílias carentes e também o Grupo MEIMEI, que confecciona enxovais para bebês. Aceitamos doações de alimentos para compor a sopa e as cestas básicas, e também aceitamos lãs, tecidos e fraldas descartáveis para compor os enxovais de bebês. Aos sábados, a partir das 18 horas, temos o encontro da mocidade com idade a partir de 13 anos e o grupo de teatro. Quem quiser participar como voluntário em algum trabalho das obras assistenciais, assim como participar dos cursos do teatro e do clube de leitura, por gentileza procurar a secretaria. Temos também um grupo de psicografia, do qual leirei a mensagem do dia. Nas pequenas realizações. Filhos queridos, por que viver o futuro sem ainda a conquista do presente? As construções mentais são fundamentais para consolidar os passos do agora. Pensamentos aflitivos, revoltosos e dissonantes são a fórmula para o derrotismo e as portas para doenças do físico. Os passos só podem ser dados uns sobre outros. Galgar etapas é sempre sinal de desajuste. Os dias atuais de aflições e resgates representam, quando bem vividos e entendidos, dádivas de bênçãos e renovação da alma. Cada qual vive para si, o roteiro que melhor justifica o seu aprendizado e desejar outro ou denegrir o diretor do filme representa ainda submissão ao amor divino que sempre deseja de nós o bem máximo façam os seus dias o esteio do lar um sorriso um pensamento bom uma atitude fraterna representa a sementeira fértil na charrua da vida. Nosso jardim só será florido se podarmos os espinhos que insistem em crescer em nossa rama. Carregamos do passado tendências e sentimentos que nos conduzem a círculo de provações amargas, mas capazes de transformar novo patamar. Não esperem grandes realizações ou grandes conquistas. As verdadeiras e sacrificiais estão nas pequenas coisas do dia a dia, no convívio com as pessoas que amamos e no círculo de ação que nos compete. Jesus iniciou seu apostolado no pequeno círculo familiar e dos humildes pescadores que com ele convivia. Ser grande não é realizar muito, mas realizar pouco com grandeza. O espírito não tem fronteiras nem regionalismos. Sua casa é o universo e sua língua é o amor. Que possam, como o apóstolo da gentilidade, falar a língua dos anjos, sem, contudo, esquecerdes da caridade que sempre estará em primeiro lugar. Agora vamos nos acalmar, elevar o nosso pensamento ao nosso Mestre Jesus e vamos fazer a nossa prece. Senhor Jesus, agradecemos a oportunidade de estarmos aqui reunidos em Seu nome. Agradecemos pela capacidade de aprendizado, de assimilação e a bênção de podermos compreender os Seus ensinamentos. Pedimos que nos guie sempre no caminho de luz para que possamos perceber os nossos erros e aprendermos com eles. Pedimos que desperte em nós a vontade do trabalho no bem e na caridade. Agradecemos a Jesus. A bendita oportunidade que hoje estamos tendo, e rogamos que nos envolva com sua paz e com sua harmonia, fortalecendo nossos espíritos e dando-nos força, coragem e perseverança. E agora todos juntos vamos fazer a prece que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino seja feita a vossa vontade assim na terra como nos céus. o pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai as nossas dívidas assim como nós perdoamos aos nossos devedores não nos deixeis cair em tentação mas livra-nos Senhor de todo o mal que assim seja graças a Deus. O último aviso antes de apresentarmos o nosso palestrante. Vocês podem deixar o celular no vibracal, se vocês quiserem tirar fotos, tá? Só não deixar ligado. E agora nós vamos apresentar o nosso palestrante, Sr. Rogério Leite, do Grupo de Estudos Allan Kardec de Lorena. O tema será intercâmbio mediúnico. Por favor. Boa noite, meus irmãos. Que a paz de Jesus nos envolva a todos. Para nós é uma satisfação muito grande estarmos aqui, atendendo o gentil convite que nos fora feito pelo nosso irmão Mário, pelo nosso irmão Reginaldo. É uma satisfação estar com vocês nesta casa abençoada. Para falarmos hoje um pouco sobre o intercâmbio médio único e amanhã realizarmos juntos uma sessão pública de psicografia. Gostaria de agradecer todos os presentes, agradecendo também aqueles que estão nos assistindo pelo Face, pela rádio da região litorânea, os nossos irmãos que já nos deram toque, que também estão acompanhando nosso coordenador senhor Wilson e esposa de Aracaju, o nosso sobrinho Pedro Arthur que estará também conosco, a nossa irmã Clarice da Caravana Luz de Maria, a nossa mãezinha Elenir, lá de Santa Catarina da cidade de Tubarão, os nossos irmãos do Rio Grande do Sul que estão acompanhando também e parabenizando a nossa irmã Nara. Coordenadora nossa da cidade de Cuiabá. O nosso carinha Dona Lúcia, do nosso socorro, de Manaus. Os nossos irmãos de Pouso Alegre, em que estivemos lá na semana passada, realizando também uma palestra, uma sessão de psicografia. Nossa irmã Josi, família. Nossos queridos irmãos Valéria e Valério. Nosso irmão Vicente, Adriana. O projeto da vida, de Niterói. E também. Os nossos irmãos do ponto de luz da psicografia, onde trabalha a nossa irmã marlimanzini Mancini, que amanhã estará conosco atendendo a solicitação dos irmãos. E também os nossos irmãos de Petrópolis, nosso irmão Eduardo, do Centro Espírita, Dom Inácio. Muito bem, meus irmãos, gostaria de perguntar aos presentes. Aqueles que já participaram conosco, que por gentileza levantem a mão de uma reunião de psicografia. Só tem um irmão. Os que não participaram. Muito obrigado. Nós gostaríamos de lembrar que uma sessão pública de psicografia não possui, em verdade, uma conotação religiosa. Não é o nosso objetivo a conversão daqueles que se encontram vinculados a outra filosofia religiosa. Mesmo porque nem mesmo os entes queridos de vocês se tornaram espíritas pelo fato de deixarem o corpo físico e hoje estarem na condição de espíritos. Cada um de nós tem a sua religiosidade a sua espiritualidade e conserva a sua individualidade. Então, nós gostamos sempre de esclarecer que não uma sessão pública de psicografia ela possui um caráter de ecumenismo, como dizia nosso querido Chico Xavier, o qual tivemos a doce ventura de uma convivência ao longo de 12 anos. É, gostaria de dizer também que uma mensagem psicografada é o resultado daquilo que o espírito comunicante for capaz de transmitir, daquilo que o médium for capaz de captar e daquilo que o coração saudoso merecer receber na oportunidade. E por que enfatizamos? Capaz de transmitir porque o nosso ente querido. Tem ansiedade, tem emoção. E a ansiedade e a emoção às vezes se constitui num obstáculo considerável. E o médium, capaz de captar por quê? O médium também é uma individualidade. Ele também tem ansiedade. E qual a ansiedade do médium? De corresponder de forma satisfatória ambas as partes. O comunicante e o solicitante. Lembrando que no verso de uma mensagem psografada, sem que percebamos, há um prazo de validade. As pessoas recebem uma mensagem, não percebem que há um prazo de validade. Porque se após três ou quatro meses, cinco meses no máximo, Após termos recebido uma mensagem psicografada, não buscarmos pelo aculturamento sobre a imortalidade da alma, o prosseguimento da vida, a vida espiritual, daqui a alguns meses o coração volta a ficar triste novamente. Vamos sentir saudade, vamos ficar tristes, vamos sentir ansiedade e, às vezes, depressão. E o objetivo que esperamos alcançar numa sessão pública de psicografia é, primeiro, trazer o lenitivo àqueles que estão passando por um período difícil, decorrente do regresso de um ente amado à nossa pátria de origem. O segundo objetivo, de despertamento despertamento a valores que devemos priorizar nesta vida, tais como caridade solidariedade e fraternidade muito bem é sempre importante falar sobre o intercâmbio mediúnico porque ao longo dos anos nós percebemos que as pessoas que comparecem a uma sessão pública de psicografia elas têm uma expectativa muito além do que realmente é possível Conseguir através da psicografia. Porque em verdade o que nós desejaríamos, o que nós desejamos seria, se possível fosse, receber o nosso ente querido fisicamente em nossos braços. Então isso gera uma expectativa muito grande. Nós desejamos o todo como se fosse possível, através de uma mensagem psicografada, o espírito transmitir o todo numa fração de minutos, numa sintonia que se estabelece no momento e se encerra no outro momento, cedendo espaço para que outro companheiro possa se comunicar. Então, a nossa expectativa é muito grande, porque, em verdade, se possível fosse, nós gostaríamos, não é?, de uma psicografia, mas. E sim da presença física do nosso ente querido novamente em nossos braços. Mas a psicografia é um dos meios que Jesus coloca à disposição dos irmãos que estão saudosos deste lado, dos irmãos que estão saudosos do outro lado da vida. Em verdade, quem traz o ente querido até uma sessão de psicografia é o coração saudoso. Os entes queridos de vocês são ilustres desconhecidos dos médiuns que vão à mesa para o tentame do intercâmbio mediúnico. É preciso entender que os benfeitores amigos priorizam primeiro a necessidade daquele irmão que precisa da mensagem para se estabilizar, se harmonizar, se reerguer, Reguer a família, retomar o entusiasmo pela vida. O segundo objetivo é da saudade, mas a necessidade é uma prioridade. Devemos compreender desta forma. E devemos perseverar muito, porque, às vezes, é, assim como os irmãos que não conhecem o intercâmbio mediúnico e estão participando pela primeira vez. Os entes queridos de vocês também desconhecem o intercâmbio mediúnico. Muitos deles, na, em datas anteriores a esta reunião, foram visitados por benfeitores amigos, identificados nas colônias onde se encontram, receberam, primeiro, a informação de que vocês deseja, de, iria, desejariam contato. E iriam tentá-lo na data de amanhã. Depois receberam orientações básicas de, co, de qual é o procedimento do intercâmbio, da necessária sintonia com o médium. E ele também, como vocês, vão experienciar este momento na data de amanhã. Lembramos sempre que mágica não existe. Contato mediúnico é reciprocidade mental. Alguns irmãos que não tiveram o doce convívio com Chico Xavier imaginam que Chico Xavier ia à mesa e, do nada, de uma forma mágica, recebiam as cartas psicografadas. E eu digo a vocês que Chico Xavier nunca psicografou uma carta de um ente querido. Sem antes ter atendido o coração sofrido primeiro. Chico Xavier sempre dizia: reciprocidade mental. O médium é parceiro dos espíritos. O espírito não se comunica através do corpo do médium. As pessoas que não têm essa compreensão sobre mediunidade, às vezes imaginam. O Espírito vai tomar o médium, pegar a caneta e escrever com toda a sua liberdade, com toda a sua autonomia, quando na realidade não funciona assim. É? O Espírito, o médium, vocês vão passar pelo médium, entregar a ficha, aquele é o seu momento com o médium de você mostrar que está preparado, mostrar sua necessidade do médium abrir o leque da sua percepção para poder perceber a presença do ente querido de vocês, a anuência do benfeitor amigo para o contato e tentar estabelecer essa prévia sintonia. E o que acontece no momento da psicografia? O médium vai entrar em transe Onde ocorre um distanciamento parcial do seu espírito do corpo. E uma analogia bem simples: talvez um dedo de distância, o suficiente para que haja uma perda gradual dos cinco sentidos físicos e um ganho abrangente dos sentidos espirituais. O benfeitor amigo vai aproximar o espírito comunicante, que vai acoplar mente a mente. A mente do espírito comunicante na mente, no espírito do médium. Neste momento, ocorre o um impulso, inicia a sintonia. O espírito passa a ditar e o médium vai grafando a mensagem, anotando a mensagem rapidamente, porque é a linguagem do pensamento. E, na maioria das vezes, revestindo toda a mensagem. Com seu próprio vocabulário. Porque, se ele for filtrar palavra por palavra do vocabulário usual do espírito comunicante, ele ficaria duas horas para receber uma mensagem, quando há outros necessitados de se comunicarem também. Então, nós observamos nesse fenômeno uma mistura de psiquismos, uma mistura de psiquismos, uma conjunção uma reciprocidade mental. E, quando chega ao final, quando possível, se ambos não estiverem desgastados, tanto aquele que está emitindo a mensagem quanto aquele que está recebendo a mensagem, é possível que ele consiga reproduzir a sua assinatura. As pessoas que não conheceram o trabalho do Chico, às vezes, assim, ah, mas através do Chico assinava. Não, não. Numa pesquisa feita num livro que deve ter aí na biblioteca, A Vida Triunfa, que foi escrita pelo nosso amigo irmão já desencarnado Paulo Rossi Severino, jornalista, espírita, escritor espírita, uma pesquisa realizada com 150 mensagens, cartas psografadas pelo Chico Xavier, chegaram à conclusão de uma porcentagem. Que cerca de 29,1% ou 31,5% das 150 assinaturas eram semelhantes. Então, quando não há um desgaste além da conta, é possível reproduzir. Quando há muitos detalhes, o desgaste maior, a possibilidade de reproduzir é mínima. E, às vezes, uma mensagem simples, sem detalhes, o espírito consegue reproduzir porque houve menos desgaste tudo isso é importante saber como é importante saber os irmãos vão receber uma ficha você que o nosso irmão Reginaldo me trouxesse uma ficha de solicitação no final e nesta ficha cada irmão vai receber uma é, observem que os irmãos vão colocar aqui o seu nome você é o solicitante o nome do seu ente querido, o grau de parentesco, vão colocar aqui a data de nascimento e a data do regresso, porque eu não coloquei falecimento. Eu estava fazendo uma palestra justamente no dia de finados e falei assim, gente, isso não existe. Finar algo é encerrar algo, é terminar algo, excluir algo. Não existe então, e falecimento. Falece, faleceu, acabou. não é? E o termo desencarnado não é muito usual para irmãos de outras religiões. E também não é muito simpático, até mesmo para nós espíritas. Desencarnado dá a impressão que tirou a carne de alguma coisa. Não é? Então não é muito simpático. Eu preferi colocar data de regresso. É? Que fica melhor. Uma terminologia melhor. Mas, ah, Rogério, eu gostaria de colocar mais alguns nomes, estou levando uma ficha só. Não tem problema algum. Ah, eu tenho dois filhos, eu tenho uma avó, um tio. Não tem problema algum. Você preenche aqui, preenche aqui, e, se desejar em casa, traz uma fita de papel com mais dois, três nomes. Não tem problema algum. Essa ficha é a referência. Correto? Agora, coloque em nomes de pessoas as quais tiveram Vínculos de afetividade. Estávamos conversando há pouco, eu e nosso irmão Mário, sobre esse atendimento. E eu me lembrei de certa vez na cidade de São José dos Campos, estávamos ali atendendo, na AMI, Associação Maternal Espírita, há muitos anos atrás, e passou por nós uma jovem senhora. E ela nos trouxe algumas fichas de solicitação. Aquele é o seu momento com o médium. Você, o médium é o intermediário, mas você é a ponte. Você traz o seu ente querido. O médium ele vai ajudar essa travessia, esse encontro. Você traz o seu ente querido, não é? Então, olhamos a ficha. Estava ali o nome do pai, o nome do avô, nome da mãe, nome de um amigo. E nós começamos já pela mãe. E aquela pergunta ingênua que o médico tem que fazer, precisa: Minha irmã, você teve muita afinidade com a sua mãe? Parece uma pergunta tão simples, não é? E nós esperamos sempre ouvir. Tinha muito. Mas não é sempre isso que a gente ouve. Ela disse assim: Não! Eu e minha mãe, nós brigávamos igual cão e gato. Não tinha não? Aí perguntei do avô, e do avô? Não, eu o avô não conheci. Aí fomos para o um amigo. Deixamos a mãe por último. Até para xingar um irmão, a gente deixa a mãe por último, não é? É o último palavrão que a gente fala, não é, Reginaldo? Vamos lá. Então, deixei a mãe por último também. E fomos lá no amigo. E esse amigo? Não, na verdade, é um amigo de um amigo. Ao médico fica assim, né? E o pai? Ah, o pai, Rogério, eu preciso muito. Eu não aguento. Não aguento mais viver. Meu pai, você pode observar aí, faz três meses. Ele deixou um seguro para eu receber, eu não sei onde ele colocou. Eu preciso saber. Eu quero receber. Há pessoas que procuram uma sessão de psicografia, até com o intuito, observe os irmãos, até com o intuito de que o ente querido faça partilha dos bens. E não são poucos os casos, não. Olha, sempre tem um caso, em toda a sessão. Sempre. Eu fico esperando uma pessoa bem rica, muito rica, né, para ver uma mensagem assim. Queridos filhos, 70% vai ficar com o médico Rogério Galeite, 36 se vira. <laughs> né? Estou nessa expectativa para ver se eles vão aceitar a autenticidade, ainda que o espírito assim três vezes. Né? Pois é. Mas acontece, as pessoas sofrem, elas choram, não, porque em casa desde quando éramos uma família unida, desencarnou meu pai, desencarnou minha mãe, e agora todo mundo briga por causa de herança, eu queria que meu pai viesse falar, para quem vai ficar isso, para quem vai ficar aquilo. Né? É delicado. Essas situações, nós temos que entender o seguinte: estas situações não chegam ao conhecimento do Espírito. Isso seria um sufoco. Não é, tudo que, não é tudo que se passa com a família que o Espírito tem acesso. Os irmãos espíritas que já leram o livro Nosso Lar, sabem muito bem disso. Não é tudo que o Espírito tem acesso, senão seria uma escravidão, uma escravidão psicológica. Você saber tudo que o seu filho está fazendo, o que ele pensa, o que ele faz, você fica, seria uma obsessão coletiva, familiar. É o prosseguimento da vida, é um entendimento. E eu costumo dizer, depois vou apresentar a vocês, gente, eu entendo muito bem a questão do luto. Graças a Deus e ao conhecimento que procurei cultivar ao longo de 42 anos, eu compreendo mais a vida espiritual do que a vida aqui na Terra. Aqui na vida da Terra eu sempre tive dificuldades. Mas a vida espiritual eu convivo muito bem. Convivo muito bem. Eu tive um filho que suicidou -se aos 20 anos de idade. Um menino extraordinário, um grande amigo, como estava dizendo para o nosso irmão Taubatiano, que está aqui conosco, né? Aos 20 anos, nunca bebeu e nunca fumou. Uma pessoa extraordinária. Se estivesse aqui, estarei beijando a cabeça de cada um de vocês a pessoas que já estiveram nas nossas reuniões e me trouxeram livros que eu havia escrito e alguns que eu havia psicografado com a dedicatória dele. Me acompanhava. Mas eu sempre convivi muito bem, porque eu nunca tive fé em Deus. Essa é a nossa diferença, a minha e é de vocês. Eu nunca tive fé em Deus. Eu nunca tive fé em Jesus Cristo. Eu nasci com a certeza de Deus. Porque fé é uma condição circunstancial. E nós explicamos isso num livro que se chama Linhas Paralelas. Gente, o livro Linhas Paralelas A Superação do Luto através da Razão. Há uma diferença muito grande entre religiosidade e espiritualidade. Muito grande. Religiosidade: cada um de nós já nasce naquele berço. Ah, eu nasci católico. Meus pais católicos. Então você já nasce, é algo hereditário. É religiosidade. Espiritualidade é algo que você cultiva. Está além do dogmatismo. É diferente. Eu nasci com a certeza. Eu nunca tive fé, eu tive certeza. Então, quando ocorreu comigo porque eu já trabalhava na psicografia há muitos anos. Eu trabalho na psicografia há 25 anos. O primeiro médio é viajar pelo país. Observem vocês. O primeiro é viajar pelo país. Na época, havia somente. O Chico já estava bem velhinho, havia o Carlos Bacelli, como ainda está entre nós, o Celso de Almeida Afonso e o Uberaba, e eu. Então, eu já trabalhava. E eu ouvia dos pais e das mães: Rogério. Porque só pode falar de perda com propriedade quem passou por ela. Até o espírita mesmo. Eu acho que o espírito ele pode teorizar muito bem. Ele pode ser muito bom no oratório, então ele vai teorizar muito bem. Mas se ele não sofreu uma perda significativa, não irá falar com a propriedade de quem sentiu na pele. Me desculpem. Eu passei. Por todas. Eu estava contando para o nosso irmão que eu sou uma pessoa solitária, que eu vivo com cinco gatos, né? são os meus filhos. Muito bem, então, o que acontece? Eu ouvia muito das mães que passavam por mim, com a fichinha de solicitação, dizendo assim: Rogério, é uma dor incrível, é uma sensação como se o chão se abrisse, fosse um abismo e nós caíssemos. Quem passou por isso sabe. Eu tentava fazer uma ideia, embasado os meus conhecimentos, embasado na informação daquele que estava lutando. Porque eu não havia passado por isso. E, realmente, esta é a sensação que eu senti. Visivelmente, quando me noticiaram o ocorrido, é como se abrisse o chão e você deseja ainda pular e em busca, vocês sabem o que eu estou te falando? Quem passou sabe, quem não passou teoriza. Essa é a sensação. Mas eu não pude comparecer ao velório nem ao sepultamento. Por quê? No outro dia eu deveria estar no Paraná realizando uma palestra e uma sessão de psicografia. E eu fui. Quando aconteceu da minha avó que me criou? Eu estava indo fazer uma palestra em São José quando fui noticiado. Não fui do desencarne dela, do passamento dela. Não fui ao velório nem ao sepultamento. O médium é aquele que tem a certeza em Deus. Portanto, ele sabe colocar a sua dor no bolso para atender as dores alheias. Mediunidade não é sinônimo de santidade. É mais sinônimo de certeza em Deus, amor ao próximo e resistência. Muita resistência. Agora, se eu estou em, de pé com tudo o que passei, cujas narrativas se encontram aqui na minha autobiografia, Um Coração em Chamas a história da minha vida. Inclusive, eu sempre eu conheci uma irmãzinha, você é um processo de depressão, é uma, uma muito querida. E sugeri ao marido que adquirisse o nosso livro, a nossa biografia. Porque é uma história de dores. É uma história de tropeço. Porque quando vocês ouvem, ao assim, médium fulano, vocês pensam, nossa, ele recebeu um dom de Deus. Não! Chico Xavier nunca me falou que mediunidade é dom. Chico Xavier me ensinou que mediunidade é uma condição da alma. Comum a todos nós. Agora, alguns espíritos abraçaram uma programação de trabalho mediúnico para ressarcir dívidas pretéritas. O médium não é missionário, é um grande devedor. Então, o médium não pode ficar com o nariz empinado. É, o médium tem que se colocar no seu lugar, é uma pessoa comum. E essa é a história da nossa vida. Quem quiser conhecer... Saber o que é passar pela dor e seguir em frente, adquire esse livro. Tem um capítulo que tem uma chave que abre todas as portas e que vocês não têm. Esse capítulo se chama Adoção por Amor. É? E esse, esse capítulo fala dos recursos que me utilizei para me manter em pé frente a todas as adversidades. Essa é a história do Coração em Chamas. Mas, voltando a esse trabalho preliminar, quando colocar, preencherem a ficha, há um outro detalhe. Não coloquem ex. Estou dizendo aos viúvos, viúvas, teus namorados também. Né? Não coloque ex, porque ex não fala bem de ninguém. Não fala quando está encarnado, desencarnado, não vai falar mesmo, né? Eu falo porque se uma das minhas vezes escrevesse uma carta, só ia sair palavrão. É? Eu me lembro na cidade de Itatiaia, Rio de Janeiro. Estávamos lá, atendendo uma filha imensa. Uma filha imensa. De repente, uma jovem senhora chorando convulsivamente. Eu peguei, deixei a fila. Nossa senhora ali estava atendendo conosco. Deixei na responsabilidade dela, fui até essa jovem senhora, cheguei. Senhora, vou te atender, com licença, deixa eu vir aqui. Quando eu olhei embaixo, eu vi, eis, gente, eu senti uma radiação, eu pensei que ia baixar um santo. Aí eu falei, salavá, meu pai, seja quem for, pode vir. Pode vir. a ah, Saudação, salve, manjá, estou saudando aqui das águas, estou perto do mar, né? porque eu não posso ver a palavra eis. Me arrepio inteirinho. Né? Aí, antes do santo abaixar, eu perguntei: é saudade? Olha que pergunta ingênua, né? Aí você espera ouvir tanta coisa e ouvir outras diferentes. Assim, e com gelo pelo amor de Deus, eu não aguento mais. Eu não aguento mais essa vida. Eu não aguento, eu preciso da mensagem dele. Mas, mas vamos tentar, minha irmã. Vamos pedir a Jesus. Eu preciso! Porque desde que ele morreu na rua Mais Namorado. Estava <laughs> esperando um aval. Eu me lembro de uma senhora de São Paulo. Uma senhora de São Paulo esteve conosco em Lorena. Em várias reuniões. Não pense que na primeira vez. Há um número. É, as pessoas perguntam, quantas mensagens vêm? Olha, a média, no máximo 10 por cada média. No máximo, pode chegar ou Depende da sintonia. Uma vez eu tive lá no sertão da Bahia, veio uma só. Né? Então depende da sintonia. É, é um trabalho muito sério, tem que perceber o espírito. É um intercâmbio. Tá. Aí, estávamos eu a Marli, ela passava, e lá no grupo de Suzana Kardec, Lorena, passava por mim, eu não sentia. E ela colocou o marido, era uma senhora, uma viúva. Não sentia. Abri o leque, não sentia, passava para a Marli. Não ia atender, não atendia. Quando a senhora passava, eu perguntava, Marli, sentiu alguma coisa? Não senti nada, não. E ela começou a frequentar. Ia para São Paulo, ela estava, ia para o Rio, ela estava, estava em Dorina, estava em Taubaté, estava, estava, estava. Décima primeira vez, ela chegou não aguentou mais. E eu não sentia mesmo, gente. Nem a Maria. Ela não aguentou, aí ela desabou. Hoje é pelo amor de Deus. O que está acontecendo com ele? Por que que ele não vem? Eu preciso da mensagem para continuar a minha vida. Eu, pre... eu falei assim, minha senhora, eu também gostaria muito de receber o teu. Eu tenho rezado noite e dia. Eu guardo a ficha eu rezo. Eu rezo junto eu rezo junto, mas não estou conseguindo. Ô, oh, José, eu preciso. Eu vou te contar. Então conta, conta que é o seu momento. Conta, né? É que nasceu, Ué, mas ele não tinha falecido. Não o filho da empregada e a cara dele. E é por isso que eu preciso que ele me diga se ele me traiu ou não. Como que eu vou prosseguir a minha vida? Aí eu perguntei a ela, minha senhora, antes dele regressar, ele disse alguma coisa? Ela disse, não, ele nunca falou nada. Eu disse, mas agora que ele não vai dizer mesmo. Não é, é por isso que não comparecia. Ninguém é coagido a comparecer. Né? É o amor, esse inter, o veículo da mediunidade é o amor. É um intercâmbio... Para a consolação. Me lembro de uma senhora também, essa foi Lorena. Ela esteve lá chorando muito. E Eu vi, graças a Deus, que estava escrito marido, não estava ex. Porque senão o santo já começou, né? Só de eu falar, eu estou sentindo aqui, gente, olha. Já me dá um passo depois, do Reginaldo. sentindo o santo aqui. Aí essa senhora começou a chorar. Ah, eu preciso tanta mensagem meu marido, pelo Deus do céu, porque ele me deixou. Mas como ele era como pessoa ele era muito bom muito bom ele me dava uma surra por dia é verdade a gente ouve umas coisas interessantes né mas enfim então coloquem nomes de pessoas as quais tiveram laços estreitos de afetividade tá bom o atendimento é rapidíssimo mas aproveite aquele momento com o médium é rapidíssimo. Por exemplo, eu estive em Santa Amaro, devo estar lá semana que vem. Eu até esqueço a agenda toda semana, todo dia. Mas é, eu atendi 250 pessoas em uma hora. É rápido, hein? É bem rápido. Então aproveita aquele momento com o médio. Eu atendi sozinho em né, Santa Amaro. Então é bem rápido. Tá? É, Coloque nomes de pessoas, não importa quantos nomes. Está tudo certo, vou atender rapidinho. Tudo é rápido, tem que sentir. Pá, pá. E vamos lá. E não esqueçam de se programar, porque amanhã é um dia especial para vocês. Se programem. Amanhã é óbvio que não vai vir uma mensagem para cada um. Né? Mas nós temos que nos alegrar com a alegria dos outros também. Não é? Mas, de uma forma, aqueles que amam, se houver possibilidade no plano espiritual, independente, de transmitirem uma mensagem através da psicografia, estarão presentes. É um dia que vocês têm que se programar para ficar o máximo de tempo possível na casa. Vai ter uma palestra com o nosso irmão Reginaldo, que está ali. Esse irmão ele faz umas palestras maravilhosas. Ele vai abordar o tema sobre o ente querido. Ele tem muita experiência. Teve sua convivência com o Chico também, dos nos nossos trabalhos, tem a sua sensibilidade, vai estar com vocês. É um momento especial amanhã de vocês, com os seus entes queridos, independente. E vou dizer para vocês: antes de cada um de nós regressarmos à Terra através do processo da reencarnação, Deus nos entregou um aparelho. Só que esse aparelho, esse aparelho ele veio separado em partes. Mas esse aparelho ele tem um poder que vocês desconhecem. Às vezes eu vejo as pessoas sofrendo, alguns até que receberam mensagens, e eu pergunto como você está. Ah, eu sofro muito. Mas você está lento. Está procurando conhecer, né? Que Leon Denis, continuador de Kardec, teve a oportunidade de dizer o seguinte, a chave da felicidade é o conhecimento, e a chave do sofrimento é a ignorância. Então eu pergunto, mas você está lendo? Não, não consigo. Gente, na Terra, aqui, nós nos preparamos para tudo. Eu tive um professor que se chamava. Antônio Inácio Aragão, que ele disse uma frase que nunca me esqueci e é verdade. Nós fazemos o que nós queremos. Olha, quando você está interessado afetivamente em uma pessoa, aquela pessoa pode para todo mundo ela pode não ser boa, mas para você é. Se você deseja fazer faculdade, não eu nasci para tem vocação, quero ser doutora. Quero ser advogado, quero ser médico. Você vai estudar e vai ser. Olha, você vai ficar noites e dias estudando, não é fácil. Vestibular já não é fácil. Eu só fui até a sexta série. vocês verem que. Também eu era expulso cada vez de tentar. Não me deixaram estudar, na verdade. Né? Não sei por que até hoje, vou descobrir. Né? Uma hora eu chego à conclusão: por que eu não consegui estudar? Está no livro aí. Eu era expulso sempre. Me tiravam da escola, não sei porquê. Um rapaz tão bonzinho. Não sei, me tiravam da escola à toa. Até hoje não entendi. Até pobreza, falou tudo para o inferno os professores que fizeram isso comigo. Né? Outra coisa, não esquece, gente. Todo corintiano, quando desencarna, a vida é palmeirense. Tá? Mas vamos lá. Então Deus nos deu uma caixinha. Nos deu uma caixinha. Para todos nós, ele deu uma, uma caixinha, só que ela está em partes. Para que serve essa caixinha, Rogério? Que eu não encontrei, eu não sei. Essa caixinha serve para você montar um aparelho e colocar bem do lado do coração. Essa caixinha administra o luto. As pessoas dizem assim: olha, o luto é a dor maior que existe, a perda de um filho é a dor maior que existe. As pessoas dizem isso, não é? A dor maior que existe, não tem como, não passa. Olha, gente, eu sinto uma saudade saudável do meu filho, mas não tenho preocupação nenhuma com ele, porque ele está com Deus. Eu acho que ele tem preocupação comigo aqui, porque aqui na Terra eu está com o diabo. Aqui é difícil, nesse país é difícil. Né? Então eu acho que ele está mais preocupado comigo do que eu com ele. Sempre foi uma pessoa boa, uma pessoa extraordinária, uma pessoa maravilhosa. Então, eu tenho plena convicção. Sinto saudade, saudável, administro muito bem. Minha avó é uma pessoa também extraordinária, sempre ajudou as pessoas. Então, nós sabemos. E Chico Xavier dizia que o clima de despertamento no plano espiritual sempre será marcado por aquilo que semeamos na Terra. Então, como está meu ente querido? O clima de despertamento no plano espiritual sempre será marcado por aquilo que semeamos na Terra. Então essa caixinha está em, ela precisa de ferramenta, escreveu e editou, porque foi a coluna no jornal dele, um jornal que nunca foi espírita. E a, e a coluna se chamava assim o Mundo Espiritual em Detalhes. O resultado foi o um livro, a primeira edição, esse não é a primeira edição, editada pelo Diário de Taubaté. Então, está aqui com vários testemunhos, depoimentos, ele contando o plano espiritual em detalhes. Temos aqui da irmã Elizabeth, que é benfeitora amiga da nossa irmã Marli, que amanhã estará conosco, né, vai participar conosco, atendendo vocês. É a história da sua vida, quando é entre nós e já no plano espiritual. E quem deseja saber sobre mediunidade, cartas consoladoras, desenvolvimento mediúnico, como desenvolver a mediunidade. Trabalho de cura, pictografia, diferença de umbanda para espiritismo. Tudo isso neste livro, Apontamentos mediúnicos, onde o doutor Odilon Fernandes ele fala sobre o assunto e já menciona o capítulo que deve ser lido do livro dos médios, do livro dos espíritos, para aprofundar no assunto. Então, são anotações mediúnicas. Bem, para encerrar. Aquela história que eu vou contar aqui, porque como só temos uma pessoa que participou das nossas reuniões, vocês não conhecem o Tony, conhece Alguém viu ele passando aí, não? Não? Não conhece ele? Então eu vou contar para vocês, vou fazer uma fofoca aqui, contar sobre o Tony. Naquela época que as pessoas às vezes pensam assim, Chico Xavier atendia 200 pessoas para a psicografia, nunca fez isso. Cico Xavier era um médio receitista. Ele psicografava muitas receitas. Hã? Conheceu ele? Então, ele não atendia 200, 300 para a psicografia, não. Atendia todas as pessoas que iam em busca de orientação, de uma palavra amiga, receita. Eu fiquei na fila para pagar a vida dela. Fiquei na fila a noite inteira para falar com ele. A senhora passou na, na fila dos 60? Aquela que 60 senhas? E quando a senhora passou por ele, foi numa fila para passar por ele. Ele estava com uma prancheta na mão? Não, ele, ele, eu cheguei nele, ah. aí ele falou, pegou na minha mão, e pôs rosa na minha mão e falou assim: tudo passa, tudo passará. Você vai enfrentar muita dificuldade. Entendi. Entendi. Ele, ele atendia com muito amor, com muito carinho. Todas as pessoas, através da sua evidência, que a evidência dava informações, né? consolava, amparava. Mas, para o trabalho de psicografia, eram 60 pessoas. E, às vezes, ficava na quinta-feira de uma semana para pegar a senha na sexta da outra. Mas, como eu morei em Uberaba, eu cheguei a pegar as sessões com poucas pessoas. Quem cuidava da fila era o Cabo Chechel. Era um homem alto, rude, né? chato, né? também chato. Mas enfim, disciplinado, fazia o trabalho dele. Enfim, eu cheguei a pegar uma, uma ocasião muito interessante, porque até então havia sido entregue 59 senhas. E de repente eu vi uma senhorinha baixinha. Com um vestido de chita. Sabe? Aquelas aquela chinelas havaianas. Baixinha, e eu não me esqueço que as pernas dela eram curtas. Ela andava como que dançando. Andava assim, correu, pegou. Estava cansada, exaurida, era muito perceptível. Estava uma pessoa carente. Ela chegou, conseguiu o número 60 e falou assim: Ah, eu vim aqui porque Tonho vai falar comigo. Quem que é Tonho? Tonho meu filho. Ele falou que ia cuidar de mim e morreu. E agora? Tonho, você não está ouvindo sua mãe, Tonho? Você fez isso comigo? Aí todo mundo olhando para ela, olhava para ela, olhava para o lado, para ver se ela estava falando com o Tonho. Né? Ela é muito interativa, e muito séria, compenetrada, todo amor, toda expectativa, toda esperança aquela senhora. Hã? E Tóim vai falar comigo. que porque fez isso com a sua mãe? Eu vim lá do Belém do Pará, na bolé de um caminhão. Tôim, pelo amor de Deus, Tóim. De repente estaciona frente ao grupo Espírito da Prece um automóvel de luxo, desce uma senhora, placa de São Paulo, uma senhora ornamentada de joias, e busca uma senha. Mas era 60. Se eu quero uma senha. O cabo social. Disse, não, não tem, minha senhora. Por recomendação do doutor Eurípides Tan Vieira, médico e amigo pessoal do médico, ele não pode atender mais do que 60 para esse tipo de trabalho. Não pode. Mas, mas como não pode? Eu sou a mãe sofredora como as outras. Eu preciso, estou enlouquecendo. Porque meu filho foi atropelado há três meses. O meu marido já deixou a casa. Os irmãos estão se desestruturando, se desviando, se desestabilizando. Eu não aguento mais tanto sofrimento, eu quero uma senha. Não posso, minha senhora. Então eu compro. Porque dinheiro para mim não é problema. Me diga uma de vocês: quanto vocês querem por uma senha que eu pago? Aí. Para o nosso espanto, a do que havia pego aquela senha naquele momento. Aí eu toma! Aí todo mundo olha para ela. Quanto a senhora quer pela senha? Eu assim, nada. Mas como não? Todo mundo sempre quer alguma coisa. Me diga quanto a senhora quer. Nada! Pode ficar porque essa senha não tem preço. E Toyn vai falar comigo de qualquer jeito. Toyn, está vendo a sua mãe? Veja sua mãe, tá Tá vendo, Tony? Aí, e qual não for a nossa surpresa? Pelas três horas da manhã, a leitura da terceira carta. Mais ou menos o conteúdo este. Mamãe Cidinha, Jesus os abençoe. Estou aqui na companhia do meu avô Bonifácio. Eu vim dizer a senhora. Que continuo cuidando da Senhora, mas numa condição diferente, na condição em que hoje eu me encontro, na condição de espírito, na condição original de todos nós. Continuo inspirando meus irmãos Fulano, Ciclano e Bertano a seguir o caminho da retidão. Desde chorar tanto por mim, veja as lágrimas. Que meu pai oculta para que a senhora não, não sofra tanto. Continua. Eu falei que ele vinha, vai, Tonho, continua, Tonho. ela feliz da vida, e todo mundo vibrando com a dona Cidinha, mas eu preciso te contar uma coisa, mãe. Quando ele fala isso, o Chico Lento, assim, meu Deus é Tonho, ele fala na cara. Ele vai falar na cara: fala, Tonho, fala, meu filho. Tá Os benfeitores amigos me disseram que, se lá na fila a senhora não tivesse universalizado o sentimento do amor, quando entregara a sua senha para outra filha do Calvário, do sofrimento e da dor. Os benfeitores, amigos disseram, que se a senhora não tivesse feito isso. Hoje, eu não teria acesso ao lápis do médium. Foi o seu amor, mãe. Mas é tolho, me né? fala na cara. Continua, meu filho. Foi o seu amor. A senhora me deu a vida duas vezes. A primeira, quando me concebera, onde recebi no ninho do seu amor todo o um amparo que precisava para essa vida breve e passageira. E a segunda, quando universalizara o seu sentimento me devolvendo a vida através do lápis do médium e me trazendo mais próximo do seu coração. Dirigiu a ela mais umas palavras de carinho e de incentivo, e encerrou. Foi quando ela se aproximou de Chico Xavier, tomou-lhe as mãos venerandas, beijou-as, colocou a mensagem de encontro ao coração. Chorava e sorria ao mesmo tempo nós ficamos pensando após a leitura da última mensagem ela ali quietinha nós ficamos pensando o que vai ser agora porque agora... mas quando o Chico regressou à sua casa ficamos pensando conversando ali e o dia de amanhã como ela vai embora como vai regressar vai para a estrada novamente será que vai aguentar todas as horas de viagem Conversamos e fizemos lá o que se chama no estado de São Paulo. Estamos no estado de São Paulo, às vezes estou em Minas Gerais. Lá, digo assim, gente, aí é porquinho é vaquinha. Né? Mas fizemos, fizemos uma vaquinha. Conseguimos uma passagem de avião para ela, às 15 horas, de Uberaba para Belém do Pará. O aeroporto de Uberaba é próximo do centro do Chico, que não é tão distante da casa do Chico, e a dona Zilda mora quase ao lado. No outro dia, fomos até lá notificá-la na hora do almoço e Dona Zila nos disse: ela dormiu abraçada com a mensagem, despertou abraçada, está lá sentada para o almoço com a mensagem abraçada. Nós fomos até lá, notificamos sobre a passagem, ela nos agradeceu e dizia: meus filhos, eu já fui abençoada por Deus, porque meu tóio voltou para mim. Eu estou feliz, vou retomar a minha vida. É muita benção. Mas, senhora, muitas horas de viagem. Então, que Deus os abençoe, meus filhos. Eu vou. E no horário aprazado, nós a levamos até o aeroporto. Ela despediu-se de cada um de nós, com a mensagem abraçada e com a mãozinha. Ela subiu as pernas curtas. Vimos quando ainda na janelinha do avião a deu tchauzinho. A turbina, o avião começa e para. E quando parou, nós ficamos temerosos. E pensamos, meu Deus, e agora? Será que a é emoção será que aconteceu alguma coisa com a dona Cidinha? Não é possível. Gente, a dona Cidinha... Parou o avião, de repente alguém leva aquela escadinha e ela, dois rapazes, comissário de bordo, trazendo ela com a mensagem assim amparada. E nós fomos ao encontro. Não se diga aconteceu alguma coisa. O que aconteceu? Gente, alguém chama o médico, essa mulher não está passando bem. Não se diga aconteceu, a senhora está pálida. Não, meu filho, a senhora está pálida. Não é possível. Não, é que eu lembrei. Só lembrou. Do quê? Tô tinha muito medo de avião. E se eu for de avião, Toy não vai embora comigo? Então eu vou na boleia do caminhão. Muito obrigado a vocês. Obrigado. Deus abençoe a todos.